Eu sei que aqueles que sempre apoiaram Jair Bolsonaro, mesmo com tudo que eu falei aqui no canal, de maneira velada ou de maneira cínica, se infiltraram de inscritos aqui do canal, né? E estão chorando pelo meu apoio ao mito. O que vocês gostariam de ver é um título exatamente como este. Mudei de ideia, agora vou declarar meu voto a Jair Bolsonaro neste segundo turno. Eu vou repetir para vocês. Votar em Jair Bolsonaro é a mesma coisa que votar no PT com as ruas pacificadas e sem oposição nenhuma para avançar as pautas em prol de corruptos e da corrupção, porque foi exatamente isso que Jair Bolsonaro fez nos seus 4 anos de mandato. Então, não contem comigo para participar deste teatro fingido, deste teatro das tesouras, onde se escolhe um mal menor. Não existe mal menor. É escolher entre a merda e a bosta, certo? Agora, se você quer sujar a sua consciência e banhar o seu dedo de sangue, é problema seu. Você faz o que você quiser. Só não venha se disfarçar de inscrito do meu canal, certo? E pedir voto para o seu bandido de estimação, ok? E aí os caras vêm dizer o seguinte: não, Nando Moura vai sair do Brasil caso o Lula, ou caso não sei o que lá seja eleito, você que se dane, você que se dane, ele já está bem, já está com. Olha, se fosse para sair do Brasil, eu estou aguentando ameaça de morte, processo, certo? E todo tipo de represália desde 2014. Se fosse para sair do Brasil, eu teria saído quando o seu mito de merda, né, decidiu colocar o Aras na Procuradoria-Geral da República e fazer tudo aquilo que o PT queria, porque senão o PT voltava avançando todas as pautas da esquerda neste país. Aliás, eu nunca fui tão ameaçado e tão processado com a corja imunda, este gado imundo, que segue este estelionatário eleitoral. Deixar bem claro para você, eu não voto em bandido. E eu estou no país todo esse tempo. Quem fugiu do país foi Alan dos Santos, foi Rodrigo Constantino, que estão lá lambendo as bolas do mito. E o dólar está quanto? O dólar está 5,20, 5,40 e não desce daí. Nós já estamos trilhando o caminho da venezuelização no nosso país. Você quer que eu prometa para você, nos próximos 4 anos, aguentando processo, ameaça de morte, xingamento, achincalhamento, assassinato de reputação, eu permanecerei no Brasil, independente do bandido que vocês já escolheram para ir para o segundo turno, independente do bandido que chegar à presidência da República. Eu prometo para você, nos próximos 4 anos eu estarei aqui. Ok? Hã? Porque vocês esquecem também que eu tenho família que eu amo aqui e que vão permanecer no país. E que eu quero um país melhor. Mas não existe um país melhor escolhendo entre esses dois bandidos desgraçados. Não existe diferença nenhuma entre um e outro. E eu não vou sujar a minha consciência e banhar o meu dedo de sangue votando em um desses dois canalhas. Certo? É exatamente a mesma posição que eu tive nos últimos 3 anos. Qual é a novidade? Qual é a novidade para vocês? Sempre que me perguntaram Lula ou Bolsonaro, nenhum dos dois. Nenhum dos dois. São vocês os responsáveis pela tragédia brasileira de terem colocado Jair Bolsonaro e Lula no segundo turno. Então agora, se danem, cara. Tá? O que eu posso fazer? O que eu posso fazer? É tentar proteger os meus inscritos dessa desgraça toda. Não, mas o Nando só quer vender cursos. Este diabo só quer vender cursos. Olha, se eu quisesse vender mais cursos, eu estaria aí declarando meu apoio a Jair Bolsonaro, ligaria para o Eduardo Bolsonaro e falaria o seguinte: cara, tô vendendo um curso aqui também. E divulga aí para toda a tua gadolândia, cara, nos grupos de WhatsApp que alcançam aí cerca de 30 milhões de pessoas. Porra, para mim ia ser fantástico. Para mim ia ser maravilhoso. Só que eu não estou vendendo curso nenhum agora. Eu estou dando 2 aulas de graça no dia 25 e 26 para aqueles que querem ter a possibilidade de ter um futuro menos terrível com esses dois bandidos na presidência da República. Essas aulas do dia 25 e 26, tá aí o link na descrição, no comentário fixado, são de graça. Eu não estou vendendo porra nenhuma. Ah, mas você quer captar
os e-mails dessas pessoas para que no futuro você possa vender alguma coisa. Você jura? Você jura? Isso se chama ganhar dinheiro honestamente. Eu sei que você gosta de fundão eleitoral, de vagabundo, né? Que gasta até o talo na sua cota parlamentar, R$ 500.000 por mês, que sancionou lá, defendeu no Supremo Tribunal Federal fundão eleitoral de mais de R$ 80 milhões pro Lula fazer campanha, ele mesmo pegou R$ 8 milhões. Eu sei que você gosta desse tipo de camarada. Agora, desculpe, eu ganho dinheiro honestamente. E se eu te oferecer alguma coisa que não seja importante ou relevante ou fundamental, um conhecimento fundamental para sua vida, não compra, porra. Não compra, porra. Hã? As duas aulas que eu estou oferecendo são de graça. E é um conhecimento absolutamente fundamental para a pessoa sobreviver nesse país aqui de 2023. Você acha ruim fazer isso? Você acha ruim ofertar conhecimento? Se eu tivesse declarado voto no seu mito de merda, você estava falando: é isso aí, Nando Moura. Pô, agora está junto conosco. Está lá o Moro, pateticamente, né, rastejando novamente pro mito. Agora já virou novamente cristão, patriota, conservador, né? Agora está redimido. Eu não sou assim. Eu não me vendo e eu não prostituo a minha consciência para benefício próprio. Continuo fazendo desde que comecei em 2014. O meu trabalho com honestidade aqui. É ou não é? E pagando imposto. E os muitos impostos que esses desgraçados arrecadam com as minhas custas é que serve para eles fazerem campanha e me processarem e hackearem meu canal e o caralho, tudo com dinheiro público. Tudo dinheiro meu, seu, todo mundo. Isso se chama ser honesto, tá? Agora, faça o que você quiser com a sua consciência, meu irmão. Vote no seu bandido de estimação. E aí vê este vagabundo aqui, ó. Este vagabundo que deletou o canal dele duas vezes, né? Era o cara que dizia pra galera enfiar a Bíblia também no rabo e tudo mais. Toda hora dizia que estava com depressão, queria tirar umas fotos assim bem sensuaizinhas. Vou tirar a minha vida, estou com depressão. Não faça isso, não faça isso. Aí faz a foto bem sensualzinha. O vagabundo faz um vídeo aqui, ó. Anulei o voto graças a Nando Moura. Eu vou fazer um react deste porra aqui. Certo? Vamos lá. Esse último dia, né, ontem, uma leva, uma enxurrada de comentários aí no vídeo do mentiroso, do enganando Moura, o É, o que que eu te enganei, seu vagabundo? Seu desgraçado? Você tem medo dos seus próprios vídeos que você colocou aí no seu canal? Lembra você ameaçando a juíza de porrada e de morte que você apagou? Ali, instruído pelo Misael, né? O MIB Advogados, que é o seu advogadozinho de merda, né? O que que eu te enganei, seu vagabundo? O que que eu enganei as pessoas? Qualquer um que pesquisar pode ver que Jair Bolsonaro e seu governo votaram 387 vezes junto com o PT. Jair Bolsonaro avança todas essas pautas e as ruas estão pacificadas, ele está sem oposição. Eu lhe enganei aonde, seu vagabundo? Este merda aqui que dizia: esses canais grandes têm a obrigação de me divulgar toda semana. Você é mais um desses imundos, né? Que cravou o punhal nas costas, né, seu desgraçado? Cresceu bastante o teu canal, né, com as minhas indicações, né? Dor de idiotas, onde os seus próprios inscritos parece que estão acordando para a realidade, pelo menos uma pequena parte, infelizmente. Então você vê aí uma. Aí, os gados aqui, ó. Vou votar no Bolsonaro, vou votar com o covardão, menos um inscrito, Nando Petista. Esse cara é inscrito no meu canal? O cara pode dizer que eu sou petista? O cara é inscrito no meu canal? Ué, o cara vota no Bolsonaro, eu coloco o PT de volta. Simples assim. Votar no Bolsonaro é colocar o PT de volta, seu imbecil. É isso. Você não tem escolha possível entre esses dois lixos. E o culpado é aquele gado que minou completamente a possibilidade de um outro nome à direita. Assassinaram a reputação, humilharam, achincalharam, destruíram mesmo. Então aí, vocês quiseram isso, Lula e Bolsonaro. Então agora aguentem. Enxurrada de comentários de pessoas assustadas com a apuração que aconteceu.
acontecer no primeiro turno. Sobre o Mas aqui primeiro tudo turno, vai ver se é algum inscrito do canal. Tem um inscrito do canal. eu já disse o que eu penso naquele último vídeo onde eu fiz. Não teve fraude no primeiro turno, Ah, né? agora não teve fraude. Se esse vídeo, assista. Então é engraçado ver a turminha desse cara, que é um mentiroso compulsivo. Pra quem não lembra, já esqueceu, né? O cara fez um vídeo aí mentindo sobre eu, sobre o Tiff da Xbox Sobre Mirage, mim, seu mais de 20 GB. analfabeto de merda. Sobre eu. Sobre mim, analfabeto desgraçado. Certo? E vocês editaram aquele vídeo com o Tiff? Hã? Por que que ele corta justamente a tua parte logo depois? O Vini falou merda assim, você falou junto com ele. Por que que você não é homem de admitir as merdas que vocês. Por que que vocês não são homens para admitir as merdas que vocês falaram? Qualquer um pode pesquisar aqui, ó, por exemplo, Xbox Mil Graus sendo racista. Só procure isso. Tá aqui, este vídeo aqui no YouTube, procure isso. E aí esses idiotas vão dizer, está fora de contexto. Foram lá no Flow para explicar durante 2 ou 3 horas, certo? Mas qual era o contexto? Não conseguiram explicar. Vocês estão na merda porque merecem estar na merda. Vocês rastejam na lama porque merecem rastejar na lama. Você viu que tudo aquilo que eu falava sobre o Jair Bolsonaro, seu vagabundo, se comprovou na realidade. Aí depois, de repente, você disse, ah, eu não estou mais a favor do Bolsonaro, mas se Nando Moura é um mentiroso do mesmo jeito. Como? Mentir aonde, seu idiota? É o fato, é a realidade. Se um gato cai na árvore, eu falo, o gato caiu da árvore, estou lhe enganando? Ah, esse gato caiu na árvore, ele tropeçou. Mas caiu da árvore, pô. Não, mas também. Vai te fuder, cara. Mas então vamos lá. Disparando mentiras ali a torto Mentiras, e a direito, né? mentiras. Bom, São ele foi mentiras. massacrado ali, refutado de uma forma absurda por mim, pelo Tiff. Nossa, pela turminha de vocês foi refutado absolutamente num vídeo que o Tiff mesmo tinha e o Tiff mesmo editou e cortou as partes dos teus absurdos. Porra, né? As partes posteriores. Vocês são demais mesmo, hein? Tanto que se acovardou e foi resmungar ali no canalzinho secundário dele porque ele não teve coragem de botar a cara no princípio. Não, meu irmão, é porque tu não merece mais porra nenhuma. Tu tem 60 mil inscritos, depois de ter deletado o teu canal 2 vezes. Tu não merece nem esse holofote que eu tô te dando agora. Eu o faço porque sou burro. Porque, na verdade, um verme como você não merece atenção. Né? Leão não pode se importar com as formigas do formigueiro ao lado. Eu faço de burrice mesmo. Porque, às vezes, eu penso como um esquilo idiota. Essa é a verdade. E aí eu te dou esse cartaz todo. Né? Mas você não merece isso. Você é um cara que faz 1.000 visualizações, 2.000 visualizações, e quando usa o meu nome, aí você consegue sair um pouquinho da sua bolinha de merda e falar para hater meu. Hater ou bolsonarista ou petista, porque eu sou odiado por essas duas turmas imundas desse país. Então, vagabundo, coragem para falar de um vermezinho como você, de um anãozinho moral como você, me chama de anão e é um pigmeu. Mas então quer dizer que Certo? agora vocês. Esse vídeo é pra você, que é fãzinho do Nando Moura, que esqueceu que o meu canal existe, né? Que eu tô vendo bastante comentário, gente falando: Nossa, você sumiu, fazia tempo que eu te acompanhava e você sumiu do YouTube. Que bom que você voltou. Gente, eu tô aqui desde que meu canal caiu em 2018. Você deletou seu próprio canal, seu merda. Num dos seus surtinhos aí, porque não estava recebendo inscritos, porque não recebia indicação do meu canal. Você falou que eu tinha que te re recomendar toda semana. Aí você apagou seu canal de birrinha. Agora eu não quero mais. Então vai se foder, seu bosta. Vai se foder, vai pra casa do caralho, seu lixo. Vai ser instruído lá pelo MIB Advogados. Desde que meu canal foi destruído pelo YouTube em 2020, sempre que o canal caiu, eu voltava com ele. Então, quem está sumindo são vocês. E as pessoas falam assim: eu não recebi Vem mais cá, nada. seu canal caiu do ar por causa do quê? Você não falou merda nenhuma, não? Da Marielle, o que que você falou? Ah, não, você não falou nada. Não falou absolutamente nada. Você não falou um monte de bosta, não? Você não comportou com um monte de coisas absolutamente revoltantes às pessoas? Você não estava ameaçando a juíza de morte, não? Hein? Alerta do YouTube. Vocês ainda ficam esperando alerta de YouTube? Por que que vocês não perderam um segundo para pesquisar o nome do canal no YouTube? Mas enfim. Ele é muito injustiçado. A Bibinha é muito injustiçada. Agora,
que a água tá começando a bater na bunda, vocês estão começando a ficar com medo. Agora vocês estão falando sobre, nossa, mas vendo essa apuração, eu fiquei assustado porque eu não quero o PT de volta. O PT de volta, o PT voltou em 2019. O PT está de volta desde 2019. Contando com a sua gadice, seu merda. Contando com a sua gadice. Agora vocês estão falando isso? Vocês estão começando a perceber agora que o Nando Moura iludiu vocês com mentiras, com fantasias? E vocês, seus trouxas, que é isso que vocês são, viveram dentro da fantasia que o cara criou pra vocês. E vocês compraram essa fantasia. Qual que é a fantasia, meu irmão? O país tá bom? Qual que é a fantasia? Diz pra mim, qual que é a fantasia? Quando você vai no supermercado e vê lá o litro do leite, qual que é a fantasia nesse litro do leite? Hein? Qual que é a fantasia quando você vai ver o preço da gasolina? E que só está um pouco mais baixo agora por causa de um subsídio que ele não tem como manter. Fala pra mim, seu bosta. Qual que é a fantasia? Qual que é a fantasia? Com 100 reais você compra o quê no supermercado? Qual que é a fantasia, seu merda? Fala pra mim a fantasia. Fala pra mim a fantasia. E quem é que está no governo desta bosta, dessa nação? É a merda do seu mito. Aquele que você vai declarar voto agora pra livrar o partido do PT. Deixa eu te contar uma novidade, seu bosta. Sabe quem é o líder do governo? Sabe quem é o líder do governo Bolsonaro no Senado? Quem foi o líder do governo? Fernando Bezerra, ministro da Dilma. Sabe quem é o interlocutor do governo Jair Bolsonaro? Ciro Nogueira, que era cabo eleitoral do Lula. Certo? Olha, é muita canalice de um porra. Vocês estão vivendo dentro dela. A fantasia, mais uma vez, de um cara mentiroso. Aquele cara que vocês veem na frente da câmera é uma farsa, é uma mentira. Ele não tá nem um pouco preocupado com a vida de vocês. E o que vai acontecer... Não. É. Você imagina. Você está aí desde 2000 e... você é um pequeno bosta. Você é um vermezinho insignificante de nada, né? Quantos processos de políticos você recebeu? Hein? Quanto processo de petista, bolsonarista você recebeu? João Willis, Tico Santa Cruz, Carteiro Desgraça, Nicolas Gadeira, a porra toda em cima de mim. E eu faço isso por quê? Porque eu não estou cagando e andando para as pessoas? Se fosse assim, vocês falam que eu vou sair do país... Vocês falam que eu vou sair do país? Desde 2019, os bolsonaristas e os petistas falam que eu vou sair do país desde 2014. Quem é que saiu? Jean Willis, Constantino, Alan dos Panos. E eu não estou nem aí? Você, seu merda, né? Ali bem confortávelzinho na casinha da mamãe, você junto com o Chief falaram as bostas que vocês quiserem. E vocês sim. Estão preocupados com os canaizinhos de vocês e até hoje, não conseguem ser homens o suficiente para entender a cagada que fizeram. E ainda cobram de mim, que eu passasse pano para vocês. Não é, vagabundos? Vocês rastejam na lama, vocês rastejam como vermes que são, porque mereceram estar aí, certo? Qualquer um aqui assista aqui, ó, cara. Xbox Mil Graus sendo racista. É só assistir isso aqui. Qual é a justificativa pra isso daqui? Não são vídeos editados fora do contexto. Qual é o contexto? Não soube explicar. Com vocês aqui no Brasil, se o Lula for reeleito ou se ele tomar o poder. Assista o meu vídeo lá sobre não teve fraude no primeiro turno. Você tá percebendo algo? Se o Lula for reeleito, ele vai seguir a mesma pauta que Jair Bolsonaro tem seguido até agora. Limitação da delação premiada... restrição na prisão preventiva, vai mandar pra frente um juiz de garantia, que é a emenda do Freixo, que Jair Bolsonaro aprovou, que está esperando o Supremo Tribunal Federal pra jogar pra frente. Só que o Lula fazendo isso, talvez se tenha alguma oposição, né? Porque Jair Bolsonaro faz tudo que o PT quer, porque senão o PT volta, e o pessoal ainda aplaude. A melhor coisa que você pode fazer é não votar em nenhum desses dois bandidos desgraçados. A melhor coisa que você pode fazer é não manchar a sua consciência votando em um bandido estelionatário, maldito como Lula ou como Jair Bolsonaro. Agora, que ele tem dinheiro, bens, pra pegar e sair do país a hora que ele quiser, e você não, você tá acordando agora pra isso? Cadê aquela bandalheira de bibibinito? Cadê vocês? Nossa, como ele tá bravita, tá bravita? Você vai pra rua lá, ó, bi, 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 b
Não vai, seu bosta. Ou tem algum imbecil que seja inscrito do meu canal e acompanhe regularmente que acha que existe alguma diferença entre o vagabundo do Bolsonaro e o PT? Acredito que não. Repetindo esse bordão imbecil de um cara completamente alucinado. Nando Moura é um moleque mimado que vive no castelinho de fantasia dele, tem o carrinho de fantasia dele. Isso se chama trabalho pra caralho, bicho. Trabalho que você nunca conseguiu fazer direito. Você não sabe fazer porra nenhuma, meu. Certo? Então, não culpe os outros que conseguiram chegar em algum lugar trabalhando honestamente, pagando impostos, oferecendo sempre um conhecimento que é o de maior qualidade do país, né? 4,9 de 5 estrelas é os que ranqueiam o melhor no país. Então não queira culpar as pessoas que subiram na vida de maneira honesta por você ser um verme, você ser um vermezinho do nada, certo? E vive ali dentro de um condomínio fechado, cercado, com 24 horas de segurança por dia. E ele. Você não sabe nem onde eu moro, seu merda. Você não sabe nem onde eu moro para falar bosta. Hã? E uma vez saindo daqui, o que que acontece? A dura realidade do Brasil. Eu tenho família também. Hein? Ele tem tudo o que ele precisa para sair do país, se ele quiser. E você? Percebeu só agora que você não vai poder sair do país? Só percebeu agora que você está sendo instrumento de um cara que vive no mundo da fantasia? Aí vocês vão continuar. Nossa, olha, eu tô instrumentalizando vocês, hein? Eu estou mentindo para vocês. Quando vocês forem no supermercado, não é assim. A economia está muito boa. O mito fez tudo aquilo para a economia tá boa, viu? Não foi uma das moedas que mais se desvalorizou no mundo, não. Não foi o real, não. Certo? Ele não baixou a taxa de juros artificialmente, agora aumentou de novo, né? Na casa do caralho. E não consegue baixar esse dólar. Sou eu que estou lhe enganando. Eu estou lhe enganando, viu? Querendo equiparar o Bolsonaro ao Lula e ao PT e à esquerda. Porque não adianta você falar Lula e Bolsonaro. Quando você tá falando. Esse cara aí vivia me lambendo, porra. Queria saber tanto quanto você sobre essas coisas. Eu não tenho como falar sobre essas coisas. É, e agora você é o cara que manja? É você o cara que manja? Se eu te pedir para relatar as vezes que o governo Bolsonaro votou junto com o governo Lula, você não sabe dizer, pô. Não sabe dizer. Lula, você está falando da esquerda, você está falando de comunismo, você está falando do projeto socialista para a América Latina, você está falando do Foro de São Paulo. Você não está falando de uma coisa só. Você não está falando de um indivíduo sozinho que vai errar ou vai acertar. Você está falando de uma entidade gigantesca. Então para de. Isso. E foi exatamente por esta entidade gigantesca que o Zé Dirceu falou o seguinte: em 2019 nós vamos tomar o poder, que é diferente de ganhar eleições. Quem falou isso? Foi o Zé Dirceu. Não foi? A maior marionete do Foro de São Paulo e que avança as pautas de fato comunistas nesse país é Jair Bolsonaro. Você não tem um único político. Nem aquele que era vice-líder do governo do próprio Bolsonaro, que foi encontrado com dinheiro socado no cu, sendo investigado pelo Procurador-Geral da República a respeito de corrupção. Ser feito de trouxa por um cara que tá te encorajando a anular o seu voto. A Anule, grande. anule, anule. A desgraça já está feita. Eles, vagabundos como eles, já escolheram colocar Jair Bolsonaro e Lula nesse segundo turno. A melhor coisa que você pode fazer agora é lavar suas mãos e ter a sua consciência limpa desses desgraçados, tá? Eles escolheram. Desculpa da gente não ter elegido o Bolsonaro em primeiro turno. Pense como o mal menor, pense como você quiser. É culpa de quem anulou o seu voto, de quem não foi votar, quem se absteve. Não, eu tenho que votar em bandido. Eu tenho que votar no desgraçado que traiu tudo aquilo que ele prometeu, porque senão a bribinha aqui fica puta. O pigmeu fica puto. Sim, vocês são os culpados. Não adianta você falar, eu que sou o culpado. Então parem de equiparar as vozes. Chora, Mesmo se vocês acompanhassem o meu. gado, chora, seu merda, chora mais, seu merda, chora mais. Canal e parassem de dar atenção pro idiota que fala que eu fico sendo gado do Bolsonaro. Se vocês assistissem os vídeos que eu fiz desde 2021 pra cá, seus idiotas, vocês não falariam isso. Meu vídeo falando sobre ele no 7 de setembro de 2021. Não.
O dia depois, aquilo é crítica. O que esse cara faz é um ataque psíquico. Você é o cara da crítica sensata, não é verdade? Ai, caralho, eu vou falar Cótico pessoal, porque ele está se sentindo traidinho. E você? Ah, sou eu. Eu estou me sentindo traidinho. Eu estou sentindo. Você não acabou de falar que eu tenho mansão, que eu tenho carro, que eu tenho a porra toda? Eu tenho todas essas porras, meu irmão. Eu podia aqui estar falando só de. Olha, eu vou falar só de celebridades. Vou falar só de bandas de rock. Que isso dá engajamento, dá inscrito. E sem dor de cabeça. E sem dor de cabeça nenhuma. Vamos falar só de celebridades, vamos falar só de rock and roll, vamos falar só de funk e tal, que isso dá view pra caralho. Tu é um merda, cara. Tu é um merda. Pode se sentir traído, sim. Bolsonaro pode ter feito um monte de coisa que você... Pode? Ele fez, seu desgraçado. Ele fez. Você não concorda? Sim, eu concordo com isso. Mas uma coisa é você criticar e a outra coisa é você querer equiparar ele ao Lula. É você se... Não. Aí não. Né? Você tem do lado do Lula o Mensalão, o Petrolão. Do lado do Bolsonaro você tem um orçamento secreto multibilionário, bilionário, impetrado pelo Arthur Lira, que faz com que coisas como o estouro do teto de gastos, que pavimenta a nossa venezuelização, seja possível. Abster de um cara versus uma entidade monstruosa que tá botando a América Latina de joelhos. Que... É, cara, e tá usando o seu mitinho de merda como a marionete pra fazer isso. Tá botando gente pra comer lixo, que tá acabando com a economia de países. Se você... A nossa economia está acabada e o nosso povo está comendo lixo. Já estamos nesse processo. Escolher entre um desses dois marginais não mudará isso. Porque imbecis jumentos como você... colocaram esses dois desgraçados no segundo turno. É. Tá cego pra isso? Você é um grande idiota. Você já foi dementado por esse cara. Eu vou passar um vídeo aqui, ultra raro do Lula, mostrando pra você sobre o que é a sua luta, sobre o que é o seu voto no dia 30. E acredito que esse modelo só poderá ser possível, cara, na medida em que a gente tente adaptá-lo à realidade cultural de um povo. Não dá... Exatamente. Pegaram o modelo do PT... adaptaram, tá, a realidade cultural do bolsonarismo, enquanto o vagabundo aprova todas as pautas caras para o projeto de poder do PT, imbecis como você batem no peito e dizem "Mô, presidente". E agora acham que é o voto, é você ir votar, que vai mudar esse destino. Para você pegar o regime cubano, colocar no navio, trazer para o Brasil, decreto-lei número 1, socialismo à la cubana, não dá certo. Eu acho que ele será demorado, ele será, sabe, penoso, mas será nos moldes em que a cabeça do povo brasileiro estiver preparada para implantar. Exatamente, é exatamente isso. E eles estão fazendo isso com qual marionete? Com seu mito de merda, seu imbecil. Aquele que votou 387 vezes junto com o PT. Aquele que avançou todas as merdas das pautas junto com o PT. Enquanto você grita, meu presidente. Então, hein? E aí joga lá pra você como migalha uma portaria ou uma medida provisória a respeito do armamento. Fala um discurso da boca pra fora a respeito de criminalizar o aborto quando não faz absolutamente nenhum tipo de pressão para que existam leis em defesa do nascituro. Enquanto o aborto no país aumenta 30%. Seus imbecis de merda. Vocês que vão votar em Jair Bolsonaro achando que estão livrando o país desse projeto do PT. Seus imbecis de merda. Acredito nisso. Trabalho para isso. Acho difícil. Veja, eu sou tão pessimista que eu acho difícil que mesmo que a gente fizesse a revolução hoje nesse país, depusesse o governo, a gente, para implantar esse socialismo, levaria quantos 30, 40, 50 anos para implantar num país tão de tantas coisas como o Brasil. Por isso... Ei, nunca avançou tanto, né? Vocês vejam aí que aquilo que... o povo mais lutava contra que existisse o controle da população através de biometria, de leitura de íris, de modo de andar, já Bolsonaro sancionou isso, a surdina.
Né? E ninguém falou nada. Ninguém falou absolutamente nada. Hein? Tá tudo pronto, meu irmão. Zé Dirceu disse, em 2019 nós vamos tomar o poder, que é diferente de ganhar eleições. Ninguém precisa ter tanto medo que não vai acontecer tão imediatamente, tá? Nós precisamos plantar agora para colher daqui a alguns anos. É nisso que eu aposto, é para isso. É contra isso que a gente tem que lutar. É por isso que a gente tem que lutar. O seu voto no Bolsonaro não é um voto de orgulho. Eu já pensei em falar isso aqui. Não voto. Não, agora eu sou bolsonarista. Não, ninguém vai achar que você é bolsonarista porque você deu um voto nele. A gente sabe que você Que tá. gente jumenta! É Jair Bolsonaro que avança todas as pautas deste merda do Lula, com as ruas pacificadas e sem oposição nenhuma dentro da Câmara. Eu falo isso nos últimos 3 anos. Eu demonstro isso na realidade, com provas. Eu esfrego na cara do Gadeira e vocês continuam achando que é a merda do voto de vocês que vai salvar esse país. Desgraçados como este daqui e a corja da esquerda brasileira já colocaram lá os dois maiores fascínoras que destruirão esse país sem dúvida nenhuma. Imbecil, palhaço, ignorante. É por isso que teu canal se chama Ignorante. É isso que você é. Você é burro. Você aplaude o mito enquanto o mito passa tudo aquilo que o PT queria, porque senão o PT voltava. Seu imbecil. Dando um voto de defesa, de legítima defesa contra isso, contra o real terror que a esquerda causa. Assustou ver esse videozinho de como eles lentamente estão tomando tudo? Você tem coragem de falar que não, esse vídeo aí é mentira, isso é vídeo antigo, ele não tá mais fazendo isso. Você realmente vai ter coragem de falar Olha, pra você mim? está fazendo exatamente isso, seu panaca, e usando o Jair Bolsonaro como a marionete para alcançar os seus objetivos. Para a grande internacional do Foro de São Paulo, não faz a menor diferença se é Jair Bolsonaro na presidência da República ou Lula. Eles estão rindo de palhaços como você. Eles estão rindo de palhaços como você. Que o Brasil não está sendo tomado pela esquerda, que o projetinho desse cara e mais a galerinha do Foro de São Paulo não estão sendo colocados em prática, aí vai vir gente e vai falar assim: é, mas o Bozo na pandemia, pipipipipipi, ô memória. Eu sei que falar. É curta, você lembra disso aqui? Então, o que eu acho é que nós precisamos fazer disso um motivo de orgulho para o nosso país. Agora, tem gente que acha que não pode fazer Olimpíada porque não tem hospital. É, os dois são Olha, fascínoras do mesmo jeito. sinceramente, eu Você acho prova com isso. esse vídeo que os dois são Acho isso um psicopatas retrocesso, da mesma sabe, maneira. enorme. Acho que a gente está jogando fora uma oportunidade de fazer de uma coisa boa. Sabe? As pessoas querem Que fazer de esse uma coisa imbecil tá boa uma coisa falando? ruim. No mesmo dia em que o Brasil confirmou um número recorde de mortes pelo coronavírus, o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva aproveitou para enaltecer o que entende ser um efeito positivo da pandemia. São dois fascínoras, são dois canalhas, são dois psicopatas, sociopatas, que usam gente imbecil como você em um jogo de xadrez que já está determinado. Ignorante. Quando eu vejo, sabe, essas pessoas acharem bonito que tem Ah, que vender povo tudo que burro é é público, foda. que o público não presta nada, ainda bem que a natureza, contra a vontade Psicopata, da como seu humanidade, mito. Eu não estou criou com esse medo. boto chamado coronavírus. Você não lembra, né? Porque você foi idiotizado por um canalha. E aí eu questiono para vocês, e o número? Eu não falei do Lula falando essa merda, não? Essa atrocidade? Ah, é? De pessoas que, por não ter um hospital durante os 14 anos só de PT, porque de esquerda a gente pode pôr 18. E aí, seu merda? Eu estou desde 2014 falando dos bilhões que o PT desviou da saúde. Tem vídeo meu falando a respeito do estádio da Copa. Eu acho que você nem tinha canalzinho nessa merda aqui. Então vai se fuder. Morreram em filas de hospital, esperando cirurgias em fila de SUS, não tendo leito. Vamos começar a fazer as contas? Qual é o grupo de mídia que vai querer fazer essa pesquisa? Pra gente saber quantas pessoas perderam a vida por causa desse cara dizendo que é um retrocesso a pessoa cobrar que não tem hospital no próprio país. Você esqueceu disso porque você se deixou levar pela fantasia de um lunático. O seu voto. Ei, seu merda, eu lembro todos os dias o canalha que o Lula é. É contra esses vídeos que eu mostrei. É contra esse cara. Não é um voto para você se orgulhar depois e falar: nossa, isso é legítima defesa. Nós somos a última barreira para a América Latina. Ah,
Tá bom. Ser tomada completamente pela esquerda, pelo comuno socialismo. Vocês ouvem a gente falar isso e vocês não acreditam. Vocês vão acreditar quando? Quando vocês estiverem comendo lixo? Quando a gente tiver... Já estamos. O povo brasileiro já está comendo lixo. Já está na fila de pele e de osso. Caçando rato para comer? Já está. A pobreza nunca aumentou tanto quanto no governo do seu mito de merda. Que, aliás, não teve uma única medida correta durante essa pandemia. Não, eu não tô brincando. Eu tô falando muito sério. Ou vocês realmente são cegos e não estão vendo o que tá acontecendo com os países vizinhos aqui. Ou vocês encontraram a solução, que é comprar o curso desse cara pra dobrar o seu patrimônio. Não compra, cara. Não compra. Mas, se você tivesse comprado, eu tenho certeza que você não estaria na merda em que você está. Na bosta que você está, seu canalha. E você não é obrigado a comprar. Participe das aulas de graça. São duas aulas de graça para você, que não tem no cu que um prequito roa. Vá lá, participe. Se não fizer diferença na sua vida, você não precisa comprar absolutamente nada. Isso se chama ganhar dinheiro honestamente, desgraçado. Patrimônio. Que patrimônio? Vocês não percebem que esse cara vive no mundo da fantasia. Bicho, um dia você tem que ter um patrimônio, né? Ou você tem que trabalhar para ter um. E que tem seu patrimônio quer proteger. E qual é o intuito dessas aulas? Ajudar as pessoas a proteger seu patrimônio. Se você não tem e não quer procurar conhecimento para melhorar de vida, então seja como este bosta aqui. Viva aí, dando uma sei lá, biba da depressão. Estou sentindo a hora da morte. Agora acho que vou me matar. Porque ele é um moleque mimado, que tem tudo nas mãos, tem uma casa gigantesca. É, seu porra, trabalhei pra caralho pra ter cada uma dessas coisas. Trabalhei pra caralho desde os 16 anos de idade, lavando merda em restaurante, né? Limpando banheiro de restaurante, todo cagado. Eu pegava o turno da manhã do restaurante em Rotterdam chamado Leipzig, né? E lá eu tinha que limpar a merda, meu irmão. Limpar merda, as privadas tudo cagada, eu tinha que limpar. Tem um carro que quase ninguém tem nesse país. É, trabalhei muito pra isso. Sabe quanto foi de imposto só no carro? 40% do valor dele. 40% do seu bandido de estimação fazer a campanha dele. E dinheiro suficiente, dupla cidadania, pra ir embora a hora que ele quiser. E você, seu trouxa, vai ficar com o Lula no seu colo e com as... E por que eu não fui embora ainda, hein? Suas convicções de merda. Pelo menos eu anulei meu voto. Tá certo, você não quer nem o Lula, nem o Bolsonaro. Porém, isso não isola o fato de que um dos dois vai entrar. Um dos dois vai entrar e vai ser a mesma merda. Eu não quero participar e eu não quero manchar a minha consciência com esses dois fascínoras. É isso. Não gosta de nenhum dos dois. Você se abstendo ou não, alguém vai entrar. A pergunta que você tinha que estar se fazendo é quem é o menos pior. Se você continua É menos ruim, seu analfabeto desgraçado. Separando os dois, volta o vídeo e assiste de novo. Se você não prestar atenção que um dos dois vai ser eleito, você tem a obrigação de escolher aquele que você acha menos pior. E se você acha que o menos pior é o Lula, você já é um caso perdido, você já tá morto por dentro. Então esse... Tá morto por dentro? Tá morto por dentro? Ah, vai se fuder. Vídeo é pra todo mundo que anulou o seu voto por influência de um lunático que vive no mundo da fantasia. Vocês não têm a escolha. Vocês não têm a opção. Vocês não têm escolha. De se abster do voto. Você... Agora tem que votar. Na merda ou na bosta. Vocês têm que votar no Bolsonaro. Não é por orgulho, é por defesa. Um cara que fala isso daqui... Onde é que morrem mais crianças de fome no Nordeste? Onde é que tem mais crianças saindo da escola no Nordeste? Onde é que tem mais analfabeto no Nordeste? Onde é que tem mais desemprego no Nordeste? Onde é que tem menos doutor na faculdade no Nordeste? Onde é que tem menos médico no Nordeste? Onde é que tem menos pesquisador no Nordeste? Porra! Nós nascemos pra ser o mais pobre do... E não percebe que ele... Eita porra, olha, eu abomino Lula, mas essa é meio canalice você querer cortar o discurso do cara, né? Eu sou nordestino, o cara tá fazendo um discurso em defesa ao Nordeste, tudo bem que ninguém fodeu mais o Nordeste do que o vagabundo do Lula, que é o curral eleitoral dele, mas você tá ligado, você tá editando a porra do vídeo aqui, né, cara?
Ele mesmo entregou que 14, 16 anos de PT, ou seja, governo dele, Dilma e tudo mais, são os responsáveis por tudo isso que ele tá acusando no vídeo. Então, de uma vez por todas... Bosta. Seu bosta, aprendeu o argumento comigo? Foi? Ah, legal. Não deixem um cara desse tirar das mãos de vocês o futuro, considere menos pior do qual... Você vai compartilhar e ele não. Porque, mais uma vez, ele pode ir embora e você não. O cara faz... Puta merda. É sempre a mesma bosta. Videozinho falando do curso dele para dobrar o seu patrimônio. Isso daí é um abutre sobrevoando carcaça. É de graça, bosta. Você deveria fazer, seu lixo. Você realmente deveria fazer. Se você ainda segue esse cara, você tem algum problema de caráter. Então, o meu recado é esse. Se você se abstém, se você anula seu voto... Olha a carinha dele lá, toda séria. Sério? Por causa de um cara como esse que vive na terra da fantasia, você vai ser muito mais culpado e cúmplice pelo que vai acontecer no Brasil nos próximos anos. Só um bosta, cara. Só um pedaço de lixo, de merda. Certo? Faça você o que quiser com o seu voto. Agora, o sangue no dedo e o peso na consciência é com você. Certo? Faça o que você quiser. Mas não conte comigo para votar no seu bandido de estimação. Muito bem? Verifique a inscrição no canal, gostinho, chininho. E as aulas que o vermezinho despreza pra caramba, gratuitas, serão no dia 25 e 26. Participe, participe. Mais um dia nesse país de imbecil.